Ah, saudações, boa noite a todos. Acho que a gente teve um probleminha aqui, mas está ajustando já a imagem da Ana. Mas pode seguir daí, Ana. O pessoal já está já tá te vendo. Então, boa noite a todos, e saudações da nova democracia, é, desejo boa noite aos nossos espectadores que aqui estão comentando, os que vão chegando também, peço a todos também que curtam o nosso vídeo também compartilhem o programa de hoje entre seus amigos, familiares, conhecidos, todos aqueles que vocês acham que possam se interessar aí pelo programa a propósito. Miguel Arcanjo de Oliveira que comentou sobre o som, não tenho certeza se ele está falando do meu som, se ele está falando do som da Ana, se o companheiro puder especificar, que a gente já resolve aqui o mais rápido possível. Mas eu estou escutando a Ana bem aqui, então só para ter certeza. A gente tem aqui outros espectadores que vão comentando, a Bárbara Mello, o Beto Taruandê, o próprio Miguel, que eu já comentei, também o espectador L, o Léo Bourbon e o Peter C, agora também o Lianove, todos enviando saudações, boa noite. Aqui o Beto Taruandê falou que não estamos ouvindo é, a Ana, então alertar aqui aos companheiros do, do apoio técnico. É, para eles irem ajustando, né? Mas acho que a Ana está me escutando, então deve ser um ajuste aí do som da Ana para os nossos espectadores. Mas a Ana tinha avisado ali que o fundo dela tá diferente do meu, porque ela tá em casa hoje, está falando de casa, então para vocês não estranharem por conta disso, por conta disso também que a gente teve esse problema aí relacionado ao som, aquela primeira imagem também ali que precisou ajustar. Mas os companheiros aí já estão avisando, assim que eles me derem um sinal, é, a gente já, já tenta retomar. Ana, se você puder tentar falar para a gente testar o som agora. Certo, agora vamos ver com os nossos espectadores aqui se resolveu o problema. Mas já vou tratando aqui também dos, com os nossos espectadores o que a gente vai falar no dia de hoje. Também o nosso programa está recheado no dia de hoje, a gente vai falar aí. Dos recentes pronunciamentos do presidente Luiz Inácio sobre a Venezuela. Luiz Inácio afirmou que é grave que a candidata da oposição não conseguiu se inscrever para a disputa da eleição contra Maduro. A gente vai tratar aí desse posicionamento de Luiz Inácio, falar um pouco o que ele significa. É, no geral, a situação política internacional, o que ele significa aqui também para a situação política nacional e o que a gente pode extrair disso, desse pronunciamento do Luiz Inácio. A gente vai falar também da visita do Macron no dia de hoje ao Brasil, o que foi extraído aí. O pessoal aqui está falando que ainda está sem som, os companheiros aqui seguem tentando resolver. Mas a gente vai falar então da visita do, do, do Macron aqui ao Brasil, os acordos que foram assinados, acordos que beneficiam aí a exploração nacional a serviço aí do imperialismo francês. A gente vai ter hoje também o quadro ao X da Questão. Com participação especial do diretor do Jornal Nova Democracia, Victor Belízia, para tratar do caso Marielle, para aprofundar a análise que nós, do programa Propósito, do Jornal Nova Democracia, temos feito sobre esse caso, de que o caso não foi encerrado, de que as motivações não são convincentes. Ademais disso, outros aspectos que a gente vai aprofundar aí mais tarde com a presença do diretor Victor Belízia. O fim. A gente vai tratar aí do quadro plantão palestina, onde a gente vai estar trazendo as recentes notícias aí da guerra de libertação nacional do povo palestino. Aqui no chat os companheiros seguem tratando é, do som. Fiquem tranquilos, já está sendo resolvido. A gente só vai começar o programa de fato quando a Ana tiver com, com essa questão técnica aí do som é, resolvida. O Raimundo Aragão questiona, e ele diz: Nessa, o Lula está passando pano para o imperialismo. Não se meta nos assuntos internos dos países, não basta os Estados Unidos, questiona ele. Pois é, Raimundo, a gente vai aprofundar justamente nessa análise, mas você já toca num ponto aí que é pertinente sobre a situação política internacional, aí também dessas relações do Brasil com a Venezuela, esse discurso mais ácido aí do Luiz Inácio sobre é, a política do país vizinho a gente tem outros comentários aqui o Léo Bourbon ele diz Lula presidente capacho de Tio Sam Peter C envia saudações de Nova Democracia O nove saudações a Radiali envia aqui os emojis de, de melancia e enquanto isso os companheiros aqui seguem tentando resolver o problema técnico aí do som da espectadora da espectadora da apresentadora Ana Nascimento e aí vocês podem também seguir comentando aí sobre o que vocês acham o que vocês é, é, opinam, outras informações que você tem para trazer, que vocês têm para trazer, seja sobre a visita do Macron, seja sobre os, as críticas do Luiz Inácio aí, às eleições na Venezuela, seja também sobre outros aspectos da situação política internacional, como também a guerra de libertação nacional do povo palestino. O que vocês viram aí nos últimos dias sobre a guerra, o que vocês têm achado que é um ponto crítico a gente teve o cessar fogo. O que vocês estão achando aí do cessar fogo e dos seus efeitos lá sobre a faixa de gás? O que vocês acharam aí dessa fala do Luiz Inácio sobre o processo eleitoral lá na Venezuela? O que vocês acharam também? têm achado dos desdobramentos do caso da Marielle Franco? Esteve, nos últimos dias aí o relatório final da Polícia Federal, a indicação de possíveis mandantes do crime. Hoje a gente teve uma audiência lá do Rony Lessa, do Elcio de Queiroz também do Maxwell Simões, o chamado Suel, numa conversa ali do Suel com a esposa dele, ele revelou o nome aí de uma pessoa possivelmente envolvida, um, também um delegado da Polícia Civil, um indicado do Rivaldo para a delegacia de homicídios da Polícia Civil aqui do Rio de Janeiro e que não constava ali no relatório final da Polícia Federal. Então parece que tem muita coisa aí a ser investigada sobre o caso de Marielle Franco muitas perguntas que não foram respondidas pela Polícia Federal, tanto essas mais objetivas, mais circunstanciais, ali como é o caso desse delegado, que sequer foi mencionado, outras perguntas um pouco mais profundas, como é o envolvimento da extrema direita nesse caso, que não é um caso de um crime econômico, um caso de desavenças circunstanciais, desavenças ali econômicas, como é o caso da família Brazão com a Marielle. Se um caso que pode ser descrito de forma muito mais precisa como um crime político, destinado ali a causar distúrbios, a desestabilizar para propósitos claros procurados ali pela extrema direita. A gente tem aqui os comentários, os espectadores seguem comentando. Miguel Arcanjo de Oliveira, ele diz: "Luiz Inácio segue o dictate do imperialismo yankee". A gente tem aqui é, o Miguel Arcanjo antes tinha enviado boa noite aqui para toda a equipe do jornal Nova Democracia. Acho que a gente tem a Ana de volta aí na tela e vamos testar o som agora, se tudo deu certo, vai estar funcionando. Olá, boa noite. Até agora a gente só vai esperar aí a resposta dos nossos espectadores, mas acredito que os companheiros aí tenham resolvido já é, esse probleminha que a gente teve aqui no início do nosso programa. Então vou esperar que alguém. Alguém comentar sobre a solução? Olá. Bom, então parece que foi, a gente já recebeu o sinal aqui, está funcionando, podemos começar com, com o programa. Né? Certo, Henrico, muito importante. Bom, pessoal, a gente vai começar direto com o nosso comentário editorial aqui, de praxe do nosso programa. O Roberto Requião, que é um quadro histórico do PT, anunciou no dia de hoje a sua saída do partido. Ele denunciou que a tal aliança da Esperança se transformou numa política claramente de centro-direita, atrelado, nas suas palavras, ao jogo da extrema-direita e da centro-direita que prejudica o Brasil. A crise de legitimidade das instituições políticas brasileiras. É profunda. Não há nenhuma instituição que seja aprovada por mais de um terço da população do nosso país. E isso atinge também todos os partidos políticos alinhados a ela, como o Partido dos Trabalhadores. O que a gente está presenciando, o que estamos presenciando no Brasil, é uma época de decadência de toda a velha ordem, de opressão e de exploração. Uma verdadeira e nova democracia no nosso país só será possível em um processo longo de denúncias de toda a podridão a qual o povo brasileiro é submetido. Nessa luta, não há espaço para rabo preso, conciliação e nem política de apaziguamento, Henrico. Perfeito, é Ana. E depois desse comentário editorial, a gente vai passando aqui a primeira notícia. Luiz Inácio afirmou que é grave que a candidata da oposição não conseguiu se inscrever para disputar a eleição contra Maduro, no país vizinho aqui, a Venezuela. Antes de passar a pauta para análise, discussão e informações mais laterais, a gente vai trazer aqui uma chamada produzida pelo jornal A Nova Democracia. No dia de hoje, o presidente Luiz Inácio afirmou que, abre aspas, é grave que a candidata opositora de Nicolás Maduro não possa ter sido registrada. Afirmou também que ficou surpreso com o fato. Anteriormente, o Itamaraty já havia soltado uma nota criticando a condução do processo eleitoral do governo venezuelano. Fato que gerou uma crítica direta de Maduro, que afirmou que, ao ler a nota, lhe pareceu ter sido escrita pelos Estados Unidos. Agora. O presidente Luiz Inácio se posicionou frontalmente contra seu aliado histórico, defendendo que a Venezuela deveria se inspirar no modelo democrático brasileiro. Escolhida para representar a oposição, Corina Iores também participa da autodenominada Plataforma Unitária Democrática, principal grupo de oposição ao governo da Venezuela. Ela não conseguiu inscrever a sua candidatura a tempo e denuncia que houve uma ação deliberada por parte de Nicolás Maduro para prejudicá-la. Bom, então a gente teve aí a chamada produzida pelo jornal Nova Democracia. A chamada traz para gente já um panorama sobre a situação e termina com a conclusão já importante de que marca aí a primeira vez que Luiz Inácio critica abertamente Nicolás Maduro e o regime político venezuelano. Uma mudança ali no discurso de Luiz Inácio. E essa ação foi elogiada por Macron. O um interessado, é claro, na rapinagem da América Latina e que teve aqui no país nos últimos dias. Emmanuel Macron disse que, abre aspas, concorda com tudo que foi dito por Luiz Inácio. Para o líder europeu, o processo eleitoral na Venezuela não tem sido democrático e nem transparente. abre aspas, condenamos firmemente terem tirado uma candidata do processo. Não nos desesperaremos. Não nos desesperamos, mas a situação é grave e piorou, declarou o presidente francês. Macron também afirmou que, abre aspas, desde o início, o presidente teve uma ótima posição, destacando que a posição do Brasil está alinhada com a posição francesa desde o início. Macron também afirmou que o Brasil tem a mesma visão sobre a crise do Haiti. Se destaca aqui é que a França tem interesses claros de aumentar a sua influência. Na região, sobretudo na Amazônia, e aí expressa também quem está indo de encontro com quem está indo de encontro, Luiz Inácio, não só na questão da Venezuela, mas também outras questões muito sensíveis aqui na América Latina. O Luiz Inácio tem essa mudança aí no discurso em relação à Venezuela hoje. Luiz Inácio, que nos últimos anos, aí estava sendo até criticado por determinados representantes, dos, representantes do imperialismo por ter ainda um discurso é, é, mais próximo ali do Maduro, por se recusar a fazer determinadas críticas, agora se abre aí é, as críticas contra o regime de, de Maduro e vai de encontro aí abertamente as posições é, de representantes de potências imperialistas, como o Macron, mas também outros, e expressa aí também. É O próprio caráter da posição de Luiz Inácio, não só sobre é, a Venezuela, que foi aí o caso mais recente, mas também em outros tópicos sensíveis, como é o Haiti. É né? lamentável Luiz Inácio ter posições próximas à do representante do imperialismo francês sobre o Haiti, país que está aí sob risco de mais uma intervenção imperialista, Ana. Perfeito, Henrico, exatamente. E a nota divulgada anteontem, terça-feira, pelo Itamaraty, afirmava que o Brasil acompanhava com expectativa e preocupação. O texto afirmava também que o Brasil está pronto para, em conjunto com outros membros da comunidade internacional, cooperar para que o pleito anunciado para o dia 28 de julho. Constitua um passo firme para que a vida política se normalize e a democracia se fortaleça na Venezuela. E, em resposta, a Venezuela rebateu a nota diplomática, caracterizando a posição brasileira de intrometida. Nicolás Maduro chegou, inclusive, a afirmar que a nota parecia ter sido ditada pelo Departamento de Estado dos Estados Unidos e exigiu respeito pelo princípio da não ingerência nos assuntos internos e na nossa democracia uma das mais robustas da região", afirmou aí o Nicolás Maduro. E é importante analisar qual é a natureza dessa democracia que Luiz Inácio e toda a comunidade internacional tem buscado. O que precisa ficar claro é que não se trata de uma democracia popular, pessoal, e nem de uma nova democracia. Mas uma democracia, na verdade, feita para os ricos, para os banqueiros, para o imperialismo, para a grande burguesia, para os latifundiários, é uma democracia contra o povo. É isso que tem que ficar bastante claro. Exatamente. Ian. Nisso a gente levanta a questão também: como que pode o Luiz Inácio tem indicado o um modelo brasileiro, o um modelo político brasileiro a ser seguido por algum outro país. Uhum. Luiz Inácio falou que espera que o processo eleitoral venezuelano seja democrático. Abre aspas. Eu espero que seja. Acho que a Venezuela precisa disso. Acho que o Maduro precisa disso e acho que a humanidade precisa disso, afirmou o Luiz Inácio. Ele continuou. Abre aspas. Eu disse ao Maduro que a coisa mais importante para restabelecer a normalidade na Venezuela era não ter problema no processo eleitoral convocada da forma mais democrática possível. Ele também destacou que, abre aspas, o Brasil vai tentar assistir às eleições porque não quero nada melhor nem pior. Quero que sejam feitas igual no Brasil, com a participação de todos. Quem quiser participar, participa. Quem perder, chora. Quem ganha, ri. E assim a democracia continua. E especificamente sobre a democracia brasileira, Luiz Inácio afirmou o seguinte, abre aspas, aqui... Todos os adversários serão tratados com as mesmas condições, a não ser que tenham uma punição judicial garantindo os direito de defesa. Se as eleições não forem democráticas, o Brasil participará e assistirá às eleições. Quero que as eleições sejam feitas igual no Brasil. Assim, a democracia continua. Ele também falou sobre o fato da candidata Maria Corina Machado, líder da oposição venezuelana, estar proibida pela justiça de exercer funções públicas. Maria, que havia sido selecionada como candidata, selecionou Corina Ioris para ser a representante de Maduro nas próximas eleições. Eis é o que disse Luiz Inácio, abre aspas, o fato de uma candidata ter sido proibida pela justiça não era um agravante. Eu fui impedido de ser candidato quando eu era o primeiro colocado nas pesquisas. O que fiz? Indiquei um outro candidato. Perdemos a eleição, mas fez parte do jogo democrático. Participei, perdi, paciência, disse. Mas será mesmo que Luiz Inácio se esqueceu que, na realidade, ele não participou das eleições de 2018, justamente porque o então comandante do Exército, Eduardo Vilas Boas, fez uma intervenção política clara e aberta, no objetivo de alterar o voto de uma ministra do STF sobre o caso da sua elegibilidade? A gente se refere aqui àquele tweet que foi publicado no Vilas Boas na véspera ali do voto, se eu não me engano, da Rosa Weber no Supremo Tribunal Federal. A Rosa Weber ali que era tido como um dos votos mais incertos para conceder o habeas corpus ao Luiz Inácio, portanto uma figura que era determinante ali, no caso, se o Luiz Inácio iria poder concorrer às eleições ou não. E aí, é, tudo indicava, segundo as análises, é claro, não tinha é, é, indicativos objetivos, mas as análises, o histórico da Rosa Weber indicava ali que ela ia conceder o habeas corpus ao Luiz Inácio, ele ia participar do processo eleitoral. Mas o Vilas Boas publica um tweet ali na sua rede social, que hoje é o X, um tanto intimidatório, falando que o Exército e as Forças Armadas estavam atentos ao que estava acontecendo no país e às suas missões institucionais e a Rosa Weber nega aí é, é, o habeas corpus do Lula, no que foi interpretado amplamente até por setores do monopólio de imprensa como uma mudança de posição e aí fica a questão, né, um intervencionismo aberto que a gente teve lá das forças uhum. armadas no processo eleitoral e como é que pode aí então o governo é, é brasileiro, particularmente Luiz Inácio, indicar esse modelo desse país nada democrático para um outro país, né, achar que o Brasil é referência aí no que tange as liberdades democráticas, a democracia nesse sentido mais, mais amplo, como eles tratam, né, Ana? Exatamente, Henrico. E o próprio Nicolás Maduro denunciou governos por ações conspiratórias e também por sabotagens ao país. No mesmo dia em que o Itamaraty publicou a nota. O Maduro reiterou uma denúncia já feita anteriormente sobre uma tentativa de atentado contra ele por extremistas psicopatas aí dentro dos termos que ele mesmo enquadrou, que buscam assassiná-lo. E há muitos venezuelanos presos pelo governo, acusados de crimes políticos. Ele também acrescentou que em 15 dias foram capturados dois grupos, um em Maturin. E outro em Caracas, com planos de atentado pessoal. E os dois grupos estão condenados e confessos, e os dois estão ligados ao, pessoal, ao grupo terrorista Vente Venezuela, que ao qual pertence, inclusive, a opositora Maria Corina Machado. Maduro também criticou governos de esquerda e de direita por manterem o silêncio diante de ações conspiratórias e de sabotagem. Essas aí, pessoal, são as palavras do próprio Nicolás Maduro. E ele afirmou o seguinte: eles não são capazes de condenar os golpes, as tentativas que tentam contra a revolução, contra a paz. Eles calam de maneira cúmplice, calam diante da realidade. E quem não se lembra aí do Juan Guaidó? o outro proclamado presidente legítimo que foi apoiado por toda a dita comunidade internacional, ou seja, aí tem um aval que tinha o um aval dos países imperialistas e as ligações do Guaidó com os Estados Unidos eram muito claras e os objetivos dos Yankees na Venezuela também são muito e sempre foram muito claros. Foi apoiado pelos Estados Unidos é, o que Guaidó Títere do imperialismo Yankee, o outro proclamado presidente da Venezuela e que também encabeçou uma tentativa de golpe. Então, ele fez tudo isso aí com respaldo é, a escancarado do imperialismo Yankee também dessa dita comunidade internacional. O Henrico. Exatamente, Ana. E cabe a gente perguntar, depois de ter, ter passado por isso tudo, o que está que acima? Para o governo, se são princípios históricos que o governo sempre teve, ou então Luiz Inácio, o partido de Luiz Inácio, ou a busca aí por uma aprovação cada vez maior, a recuperação da aprovação. A gente diz isso porque o Luiz Inácio e o PT são historicamente aliados aí aos governos venezuelanos, sempre apoiaram Hugo Chávez e também Nicolás Maduro. Isso porque os, ambos ali convergiam no propósito de acordos econômicos e também políticos. Desde o início dos anos 2000. E é claro, eles não podem ser chamados aí, não seja verdade que o processo venezuelano nem os governos petistas são aí aquele chamado socialismo do século XXI, muita gente se refere tanto a um quanto a outro dessa forma. Não, não estamos falando isso, não é verdade que eles podem ser chamados assim. Mas, de qualquer forma, a articulação petista sempre contou com a mobilização dos setores simpáticos ao chavismo aí na sua base. Agora a gente está vendo mudanças em relação a isso. No terceiro governo de Luiz Inácio, parece que ele está mais preocupado com o índice de reprovação e aprovação do governo do que com os princípios históricos que ele sempre é, carregou. Na última pesquisa de aprovação do governo divulgada pela Coast, foi constatado um crescimento da rejeição ao governo. 46% dos entrevistados não aprovam, enquanto 51% aprovam. E aí, mais uma vez, ao que parece, o Luiz Inácio tá mais preocupado em melhorar a sua imagem do que se ater firme ali aos princípios que, que ele sempre teve. Então, desde o ano passado, na verdade, a gente vinha vendo o Luiz Inácio com algumas posições mais mornas ali, se apresentando como um mediador. A gente viu isso ali na questão da Guiana Esequiba, e agora a gente está vendo aí o Luiz Inácio assumir posições muito mais contundentes, aí, contrárias. Ao governo de, de, de Maduro e que vai de encontro aí, de encontro, no caso, em harmonia com a posição do imperialismo norte-americano, também do imperialismo de diversas potências ali imperialistas europeias. A gente tem aqui muitos comentários que vão nesse sentido, ou então é, é, também tratando da situação de forma mais ampla. A gente tem aqui o, o Miguel Arcanjo falando do PT de trabalhador, só tem o nome, o Luta do Povo. Ele havia falado aqui que o Brasil não é referência democrática para absolutamente é, ninguém. Miguel Arcanjo também disse que o Brasil não é modelo de democracia. O Raimundo Aragão diz essa democracia buscada pelo Império é a facilidade de solapar as riquezas daqui, para o bem-estar é, dos europeus e outros. E aí ele coloca a visão dele de que Nicolás Maduro é um patriota, que aqui, o que aqui é visto como um defeito. A gente tem outros espectadores aí que discordam um pouco mais aí da visão é, do outro espectador sobre Maduro. O Golfinho diz que o Maduro é da esquerda liberal. Um outro espectador diz aqui que o Maduro é um fascista. Enfim, muitas visões aqui, um debate se desenvolvendo aqui no, no nosso chat. Ana. Muito importante, é, inclusive, pessoal, fazer essa breve pausa, né, Rico, já que a gente é, acabou lendo alguns comentários do chat, pedir encarecidamente, pessoal, a cada um de vocês que compartilhem o link aqui da live, que é, comentem, continuem comentando, participando desse debate importantíssimo, inclusive. É, deixem seus comentários, deixe seu like, se inscreva aqui no nosso canal, porque aí vocês ficam por dentro de todas as lives que a gente vai produzindo aqui pelo programa a propósito. E, por favor, também compartilhem o link da live para que mais pessoas tenham acesso ao nosso conteúdo. E todo esse debate que está sendo gerado aí no chat realmente é muito importante. Bom, pessoal, a gente vai agora passar para outro tema que é muito importante que a gente vai tratar aqui no programa de hoje, que é sobre o, a visita do Macron, a vinda do Macron aqui pelo governo brasileiro. E antes da gente iniciar. A gente vai chamar aqui é, uma reportagem preparada pela equipe do, audio, do audiovisual do jornal A Nova Democracia. O presidente da França, Emmanuel Macron, está em uma visita diplomática ao Brasil desde terça-feira, dia 26 de março. Em visita à Amazônia, Macron foi recebido por Luiz Inácio e representantes de populações indígenas para anunciar um programa de investimentos que podem ultrapassar o valor de 1 bilhão de euros em áreas de pesquisa, investimento privado e acordo científico. Já em visita ao Rio de Janeiro, Macron esteve com Cláudio Castro, além do presidente Luiz Inácio para o lançamento do submarino Toneleiro, na base naval de Itaguaí. Na tarde de hoje, Macron se reuniu com grandes burgueses do ramo da indústria na Fiesp e fez declarações críticas ao acordo Mercosul-União Europeia. Então a gente teve aí, essa... pode ir lá, Ana. Eu... Oi. Não, vai lá. Ah segue beleza. É, e sobre os investimentos na Amazônia, durante o primeiro dia aqui no Brasil, Macron anunciou Junto aí do mandatário Luiz Inácio, um programa que pretende investir nos próximos quatro anos mais de um bilhão de euros em empreendimentos na região amazônica, é, próxima ali inclusive da Guiana Francesa, que é um território francês que fica aqui na América do Sul, uma colônia francesa. E o anúncio ocorreu em Belém, cidade sede da próxima reunião da chamada Cúpula do Clima, a COP30, que ocorrerá no ano que vem, no ano de 2025. O investimento do imperialismo francês, porém, será para projetos bem específicos voltados aos interesses coloniais. Foi anunciada aí uma parceria entre bancos públicos do Brasil e da França e também divulgados diversos projetos voltados para pesquisa e exploração econômica das riquezas naturais da floresta amazônica, a chamada bioeconomia. Portanto, a França não deve direcionar recursos para o chamado Fundo Amazônia, plataforma do governo de Luiz Inácio, mas sim para os seus próprios projetos, eh, seus próprios interesses ali na região amazônica. A França já havia indicado que o envio de recursos ao Fundo da Amazônia não seria concretizado, apesar de contar com um fomento anual de 3,5 bilhões de euros de reais perdão por parte da Alemanha, da Noruega, da Suíça, dos Estados Unidos e também da própria Petrobras. O presidente francês, o Macron, é reconhecido como um dos opositores da chamada exploração predatória. No governo de Jair Bolsonaro, a França foi um dos primeiros países a criticar as queimadas. Ocorre que não se pode afirmar que Macron é exatamente um amigo dos povos da floresta como ele quer colocar. Afinal, empresas francesas são rotineiramente denunciadas por patentear substâncias oriundas da Amazônia. Uma dessas substâncias é a encontrada no veneno de uma rã que só existe na floresta amazônica. O veneno produzido pela filomedusa bicolor é encontrado em 11 países, dentre eles a própria França. E o professor e pesquisador Marcos Vinícius da Universidade Federal de Juiz de Fora possui uma pesquisa sobre o tema e afirmou em entrevista ao portal Brasil Amazônia Agora que o prejuízo está em que Após países estrangeiros patentearem substâncias encontradas no território brasileiro, perdemos, perderemos aí o domínio sobre aquele produto na forma como ele foi patenteado e acabamos depois nos tornando consumidores de algo existente em nossa biodiversidade e parte do conhecimento dos nossos povos originários. Enfim, qualquer semelhança com o processo colonial, do qual ainda não nos livramos, não parece ser mera coincidência. Mudam-se os atores internacionais, mas permanecem as mesmas práticas coloniais perversas. Aí, na palavra do pesquisador, do professor Marcos Vinícius. Perfeito, colocações muito importantes aí do, do professor sobre essa questão da a bioeconomia, a biotecnologia uma área muito forte aí de avanço do imperialismo, particularmente aí no, na Amazônia. Tem outros intelectuais nacionais assim comprometidos com os interesses nacionais e populares que se dedicam sobre o tema e que apontam justamente isso aí como que o imperialismo vem atuando também na área aí da bioeconomia, mas também na área da biotecnologia e até mesmo por meio de, de iniciativas como aquelas reservas extrativistas ou então aquelas reservas sustentáveis e aí como que essas reservas servem tanto para a exploração de biotecnologia mas também é como reserva de matéria-prima futura para o imperialismo. Então, determinadas regiões ali são mantidas preservadas, não por uma questão de preservação do meio natural, mas para preservar ali determinadas espécies da flora, da fauna, que são importantes para determinados interesses do imperialismo. E o Macron uhum. também ele fez aceno aos militares durante a visita aqui no Brasil. No dia de hoje, o presidente francês esteve no Rio de Janeiro, junto com Luiz Inácio e o governador Cláudio Castro, para o evento de lançamento do submarino Toneleiro, que ocorreu na base naval de Itaguaí. Esse é o terceiro submarino fabricado por meio do acordo de cooperação entre os dois países. O quarto submarino deve ser lançado no próximo ano e, após a conclusão dessa etapa, Terá início a parceria para a construção do primeiro submarino de propulsão nuclear no Brasil. Durante o evento, Macron prometeu o apoio francês a um projeto de submarino de propulsão nuclear. Abre aspas, diga aos franceses que o Brasil quer o conhecimento da tecnologia nuclear. Não para ter guerra, mas para garantir aos países que querem paz. O Brasil estará do lado de todos eles. Macron também destacou que a parceria representa para a França uma, abre aspas, transferência inigualada de tecnologias, que gera muito orgulho, e torceu para que possa ser feitos novos acordos, inclusive o nuclear. Abre aspas, disse o presidente francês: Nesse mundo cada vez mais desorganizado, nós temos que ser capazes de falar da firmeza, da força, porque somos potências que não querem ser os lacaios de outros. Nós temos que saber defender com credibilidade a ordem internacional. Essa visão geopolítica que é a nossa, a de grandes potências que cooperam por uma ordem internacional com seus equilíbrios e rejeitam essa divisão do mundo, afirmou Macron. O primeiro termo, o imperialismo francês está passando por dificuldades internas e também externas. As internas são, por exemplo, greves de camponeses e produtores rurais que atingiram fortemente a legitimidade do governo Macron. Inclusive recentemente, durante um, um evento muito importante lá na, lá na França, de mostra de produtos agrícolas, o presidente Macron foi atacado aí por parte desses produtores. Já no plano externo o imperialismo francês perdeu bases importantes na África depois de golpes militares ocorrerem ali na região do Sahel, na África Ocidental. Colocar também fim a muitos regimes que, por décadas, representavam ali a dominação colonial, o semicolonial, em benefício da França. E aí, é claro, sentindo as derrotas, a França busca avançar mais e mais no cenário internacional. No início do ano, o Macron elevou as tensões contra a superpotência imperialista Rússia por conta da invasão à Ucrânia. Agora, com a visita ao Brasil, Macron acena também para novos acordos, acordos econômicos na Amazônia e também com os militares aí com o governo. Em segundo lugar, não podemos esperar o quanto o tema da, tec... não podemos esquecer o quanto o tema da tecnologia nuclear é sensível aos militares. O objetivo do representante do imperialismo francês é sinalizar que há uma porta aberta nesse sentido. A questão, porém, é saber se a contrapartida oferecida por Macron não é tão amarga para os comandantes militares, conhecidos aí por acusar que a França quer dominar a Amazônia, Ana. Muito importante, Henrique, e algo que também é difícil de explicar, é a seguinte fala do Luiz Inácio sobre essa parceria. Com a França. Ele afirmou o seguinte: ela vai permitir que dois países importantes se preparem para que a gente possa conviver com essa animosidade sem nos preocupar com qualquer tipo de guerra, porque somos dois defensores da paz. E essa fala é muito estranha se tomarmos por base a posição internacional de oposição. Que o mesmo Luiz Inácio teve ao genocídio perpetrado pelo Estado sionista de Israel ali na faixa de Gaza. Também foi mal colocada a nível interno, basta ver o nível de assassinatos de pretos. Pobres favelados indígenas quilombolas camponeses, por parte das tropas repressivas do velho Estado, vide aí as polícias militares, o exército que invade as favelas e também o campo e também todas as periferias do nosso país, para a gente constatar que afinal todo o aparato militar é utilizado na guerra não declarada contra o povo brasileiro, Henrico. Exatamente, Anny. Algo que é, aliás, e com críticas, daqui tá ao Mercosul, Macron quer relações diretas com os governos da América Latina. No período da tarde, já em visita a São Paulo, Macron se reuniu com representantes do setor industrial na sede da Federação das Indústrias de São Paulo, a Fiesp. Durante o encontro, que durou horas, representantes do governo federal, como Geraldo Alckmin, Fernando Abad e também Jorge Viana, o presidente da Apex Brasil e também da grande burguesia do setor industrial, fizeram apelos para a retomada das negociações do acordo comercial entre o Mercosul e a União Europeia. É um projeto que conta também com o apoio de Luiz Inácio. Brasileiros das classes dominantes ali presentes queriam mais espaço para as empresas brasileiras, visto que o Brasil é apenas o 36º maior fornecedor da França Enquanto que o país europeu é o nono que mais vende para o Brasil. Manuel Macron, porém, foi no sentido contrário e criticou duramente o acordo. Afirmou que o acordo é ultrapassado, visto que o seu texto é de 20 anos atrás, e que ele ignora o debate global atual, sobretudo na questão da sustentabilidade e mudanças climáticas. Macron teria dito o seguinte: deixamos esse acordo para trás, vamos construir um novo, iluminado pelas novas ideias. E é claro, aqui não tem nada de novo. O Macron já havia defendido aí o fim das negociações com o Mercosul já desde antes, lá durante a reunião com a Comissão Europeia. A gente tem aqui alguns comentários no chat, nos nossos espectadores, comentando sobre a situação. A Fábio Martins diz, bem hipócrita, o posicionamento do Lula em relação à Palestina. O Miguel Arcanjo diz, o Luiz Inácio é um hipócrita e mentiroso. O, a Fábio Martins também diz que o Macron é um neocolonialista é, safado. O Golfinho diz fora imperialismo. O Sutlucave diz primeiro as lagostas, agora os submarinos. Então, muitos comentários aí em condenação ao imperialismo francês e essas aproximações aí do Brasil com é, esse imperialismo, do presidente Luiz Inácio com o Emmanuel Macron, Ana. Muito importante esses comentários dos nossos espectadores aqui também. Inclusive, tem um espectador, Luta do Povo, que perguntou se a gente está vendendo a nova edição do Jornal Físico. A gente está vendendo sim, vocês podem comprar pelos comitês de apoio, mas também pelo site do Jornal Nova Democracia. E pessoal, é, a gente também aproveita aqui essa interrupção para fazer um apelo para vocês que querem apoiar o Jornal Nova Democracia. Vocês sabem que o nosso jornal é uma tribuna popular democrática que vem aí há 21 anos sendo sustentada única e exclusivamente com o apoio das massas populares do nosso país, porque afinal de contas, né, Henrique, o nosso propósito aqui, com o nosso trabalho aqui no Jornal Nova Democracia, com o programa a propósito, é transmitir as lutas do nosso povo. As lutas das massas oprimidas ao redor do mundo inteiro. E também, se você quer uma imprensa revolucionária, democrática, que não tem rabo preso para falar a verdade que o povo necessita ouvir, denunciar o que precisa ser denunciado, trazer as verdades, apoia aqui o Jornal Nova Democracia. Há uma gama de possibilidades que vocês podem estar ajudando e apoiando aqui a nossa imprensa popular e democrática. E, pessoal, eu vou ficando por aqui, inclusive. Eu vou me despedindo aqui de vocês, e mas fiquem aqui porque vai ter o X da Questão com o diretor do Jornal Nova Democracia, ele vai estar tá participando aqui junto com o Henrico, logo em seguida a gente vai ter também, né Henrico, o Plantão Palestina, notícias sobre a Palestina. E eu vou me despedindo por aqui, mas na segunda-feira eu estarei de volta para a gente falar sobre o primeiro de abril aí marcando os 60 anos do golpe militar, da, da, do regime militar de 64, para a live especial, e eu espero vocês lá junto com a gente. É isso, pessoal, boa noite e até mais. Boa noite para a Ana, e antes da gente passar aqui ao quadro, ao X da Questão, emendando aí no pedido de apoio à apresentadora Ana Nascimento, também gostaria de agradecer aos novos assinantes dos últimos dois meses... No Catarse. O Catarse ele é o sistema de assinatura do jornal A Nova Democracia, lá pelo link catarse.me barra você pode selecionar, escolher ali diversos valores, inclusive valores bem populares, de 5 reais, 10 reais, quinze, é, 35 reais, para estar tá apoiando mensalmente o jornal A Nova Democracia e ajudando aí na imprensa, na, na construção, na manutenção e no crescimento da imprensa popular revolucionária no nosso país dentre os que passaram a ajudar nos últimos meses, estão a Gabriela Martins, o Evandro Lucas, a Lourdes Freitas, a Jussara de Almeida e também o Braz Reinado. Então, agradecer a todos esses, esses novos assinantes aí que passaram a ajudar com a construção da imprensa popular no nosso país. E se você também quer passar a ajudar, basta acessar catarse.me barra é de extrema importância se você entende aí a necessidade da existência de uma imprensa popular no nosso país. E é claro, se você não quer ficar refém e nem ver o nosso povo refém dos monopólios de imprensa, dos monopólios dos meios de comunicação. Afinal, você conhece o programa Propósito, mas tem bastante gente que não conhece, e essas pessoas só vão conhecer com o crescimento do programa propósito, que depende desse apoio. Então, se você não quer ver o nosso povo refém aí dos monopólios de imprensa, dos monopólios de, dos meios de comunicação, apoie aí o jornal A Nova Democracia. Democracia apoia a imprensa popular e revolucionária do nosso país. A gente vai passando agora então ao quadro ao x da questão. O quadro ao x da questão, a gente vai ter a presença aqui do diretor do jornal a Nova Democracia, Victor Belízia, para discutir mais profundamente alguns aspectos específicos da situação política nacional. No quadro de hoje especificamente a gente vai discutir sobre o caso Marielle Franco. Um caso resolvido, ou, na verdade, nem tão resolvido assim como a gente tem afirmado aqui no programa A Propósito e também no jornal A Nova Democracia, de que ainda falta muito para ir ao fundo da questão, para ir ao X da questão também em torno desse caso, não é, Vitor? Então, boa noite bem-vindo aqui ao programa A Propósito. Boa noite, Isso, né? The... infelizmente, está na ordem do é, embora já se tenha elementos bastante. É, volumosos, né? A gente. A, né? Um, absolutamente nada de convincente, né? Eu estava vendo uma entrevista do, do Guilherme Boulos. Que é, enfim, ele está concorrendo às eleições, ele tem muitos interesses é, eleitorais, né? Vitor, é... só um minuto? O pessoal está falando aqui que está com, tá com um problema no som. Então, acho que agora foi resolvido, segundo o sinal aqui. Certo. Então, vou continuar aqui. É que o que a gente estava dizendo, eu vou repetir para os nossos espectadores aqui. E, infelizmente, é um caso atual, né? Infelizmente, é um assunto quente, porque, embora. Existam muitos elementos que permitam a gente chegar a uma conclusão já. A gente vai discutir aqui, eu penso. Né? É, infelizmente, a conclusão do inquérito é bastante controversa, né? é bastante decepcionante. né e Eu estava dizendo que eu estava eu assistindo a uma entrevista do Guilherme Boulos, que é um candidato, e como tal, eu sempre desconfio dos candidatos, mas até o Guilherme Boulos estava falando assim, ele disse... Bom, eu espero que as investigações deem um motivo mais convincente, porque esse esse motivo aí não é muito, né? Não, Exatamente. Pra gente ter noção, até o Wilson Witzel, aqui, ex-governador do, do Rio de Janeiro, um reacionário conhecidíssimo, assim, pelas suas posições nada próximas ali é, de defesa das liberdades democráticas, de defesa até mesmo ali de alguns temas que a Marielle defendia, ele falou, né? Falou, não, é um. Realmente não se tocou aí no, no fundo da questão, não se tocou na teia dos grupos paramilitares que, que atuam aí no Rio de Janeiro. E aí, claro, ele disse também com interesses próprios: aí ele disse, não, a gente deram impeachment porque souberam ali que não ia ao fundo e também com razões diferentes. Eles estão falando que não foram ao fundo só porque não desvendou toda a teia dos grupos paramilitares. A gente está falando que não foi ao fundo também por uma série de outros fatores mais complexos, mais de conjunto ali em torno do, do crime, o Lauro Jardim, colunista do, do Globo, ele também trouxe à tona uma informação na, na coluna dele hoje, uhum. tanto pertinente também assim, para a gente ver o quanto que tá furado assim esse relatório da, da Polícia Federal, de uhum. uma conversa ali do Maxwell Simões, numa audiência junto com o Rony Lessa, o Elcio de Queiroz, que a mulher do Maxwell Simões pediu para conversar com ele, porque eu não via ele há muito tempo, o juiz deixou, na frente de todo mundo. Conversa aconteceu na frente de todo mundo. Conversa de 15 minutos, assim. Ele falou: Não, pode durar, vai ser na frente de todo mundo e vai durar 15 minutos. E aí a mulher dele perguntou como é que ele tava. Ele falou: é que ele tava, ele falou, tava bem, falou para ele pensar na família dele e tal. E aí ela falou: oh, teve uma operação da Polícia Federal no domingo. Aí ele, curioso, é né, claro, perguntou: Pô, prenderam quem? Aí ela falou: Prenderam o Brasão, o Chiquinho e o delegado Rivaldo. E aí ele soltou: falou, E o delegado Daniel Rosa? Aí ela falou esse não. Aí ele, ah, então ele fugiu, né? E aí o juiz falou: "Não, a conversa vai parar aqui. tudo, vamos ter que desligar". E aí nem deixou que ela respondesse, desligou o negócio. E quem era o Daniel Rosa? Era o chefe da delegacia de homicídios ali entre 2019 e 2020, delegacia onde corria ali o caso da Marielle Franco. Ele foi até indicado pelo próprio é, Rivaldo ali uhum. pro pro cargo. Então, é assim um tópico que a gente vai aprofundar tanto, uhum. é que deixa claro, assim, a quantidade de furo que tem nesse caso, né? Assim. Esse aí é. Esse aí ou é um fogo amigo, ou é uma, um diversionismo daqueles, né? É. O cara sabendo que está sendo ouvido em é, uma audiência e, e dá um furo desse, ele quer realmente que a polícia vá atrás desse cara. e seja porque ele tem envolvimento, ou porque quer tirar o foco de algo, né? É, mas, é, inclusive, o, o, a gente estava discutindo aqui na redação, a gente tem conversado muito sobre isso, é muito estranho a gente pensar né, que o Brasão, no meio da intervenção militar, em então 2018, março, dia 14 de março de 2018, certo? É. Dia 14, não é? Dia 14 de março de 2018, no início da intervenção militar, o Brasil inteiro a presidência da república todas as instituições todo mundo concentrado em resolver o problema de segurança pública é muito estranho pensar que um mafioso seja qual for ele né tenha escolhido matar uma vereadora só porque ela votou contra um projeto de lei que é do interesse econômico desse mafioso é muito estranho e aí eu não estou nem me referindo só ao brasão sabe é muito estranho você pensar que um crime desse que sabidamente vai dar uma imensa repercussão, que sabidamente é, vai chamar, vai atrair todo o raio da repressão para a solução do crime e, portanto, para, no mínimo, o desmantelamento de uma parte da sua estrutura de poder que o um mafioso vai só, só por isso, executar a Marielle. É claro que quem executou a Marielle tinha. pode até ser, provavelmente tinha um interesse econômico, né? Ou seja um determinado projeto ou o que quer que seja é, mas ele tinha antes de mais nada o desejo de criar um distúrbio né? porque poxa a forma como o crime foi executado planejado né é, poxa não é não é da estirpe desse tipo de crime o, o a motivação meramente circunstancial né? ainda mais porque numa como... numa figura Tão notória assim, porque pois é. recentemente a gente teve aqui no, no Rio de Janeiro o assassinato do advogado ali na frente da, da OAB, né? Um caso também que explicita aí o, o nível que tá o Rio de Janeiro, do domínio aí desses grupos de extermínio, desses grupos paramilitares associados assim, a batalhões de, de polícia militar, cada batalhão com o seu grupo paramilitar de estimação. Então, algumas pessoas poderiam olhar para esse caso da OAB e falar, ah, mas ali. Parece que foi um crime de interesse econômico, ocorreu à luz do dia, no centro da cidade, então por que o da Marielle também. Mas tem diferenças, né? Entre é, um e outros. Assim. A começar aqui que não, nós não estamos em 2018, né? É. Nós não estamos no meio da intervenção militar, da intervenção federal na segurança pública. Começa por aí. Segundo, que o Brasão ele tem uma máfia toda, né? E não, as coisas não encaixam aqui, né? Agora, você tem que ver o contexto aí, que é o seguinte, em 2018 estava acontecendo é, uma grande agitação da extrema direita nos, nos, dentro dos quartéis dos quartéis das forças auxiliares das forças armadas reacionárias e também na sociedade é, no submundo da sociedade brasileira é, incentivados inclusive pelas declarações e ações práticas Não, do alto comando é... das forças armadas que estavam de fato é, fazendo uma intervenção passo a passo na política, essa extrema-direita começou a produzir um monte de coisa aí. Não é à toa que a morte da Marielle acontece dois meses antes daquela agitação de extrema-direita que se infiltrou dentro da greve dos caminhoneiros em 2018. Não sei se você lembra disso, Henrique. mas a extrema-direita se infiltrou através dos, dos, dos grandes empresários é, da rede de transportes, fez um lockout, se infiltrou dentro do movimento e fez a agitação lá por um golpe militar explícito. Então não é coincidência né, que, que a morte da Marielle aconteça. E assim, A dinâmica do crime foi no centro da cidade, no meio da intervenção militar, e isso é um elemento dissuasório. Está uhum. na intervenção militar e então, tem uma execução, não uma execução de uma parlamentar, uma execução de uma parlamentar no meio da intervenção militar, no centro da cidade, uma rajada de submetralhadora, é um conjunto de. Complicado de você, você encontrar em qualquer lugar, né? A nossa, a nossa análise do editorial, inclusive, é o seguinte: isso aí, por um lado, era extrema-direita querendo fazer uma. um. Pro, produzir distúrbios, uhum. por um lado, e por outro, esse, esse, essa extrema-direita que controla essas máfias, que, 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 como você bem falou, controlam os batalhões da polícia militar, essa extrema-direita mafiosa queria dar um recado e jogar um cadáver. De alguém é, importante do ponto de vista institucional, político, né? jogar um cadáver de alguém de esquerda para deixar bem claro que era coisa da extrema direita no colo do Braga Neto, que era o interventor na época, e assim limitar a margem de manobra dele. Porque o Braga Neto, você trouxe aqui numa, numa, num programa nosso, o Braga Neto ficou conhecido como o cara que tinha o CPF de todo miliciano do Rio de Janeiro, se referindo aos mafiosos que controlam, né? Uhum. Então, o que, o que esses milicianos estavam querendo fazer? Estavam querendo resistir ao fato do Braga Neto querer centralizá-los, controlá-los, né? Então, só isso explica. Porque assim é, tudo bem, é, o assassinato da Marielle aconteceu dentro desse contexto todo por conta de um voto num, num projeto de lei que foi. Em, no qual ela foi derrotada e, e as máfias saíram vitoriosas? e que depois foi impugnado porque era inconstitucional, então não tinha nem a ver com a votação, ia ser impugnado de qualquer maneira. Sério que foi por isso? Sabe que o, sabe que o brasão é idiota? É. Ele foi idiota, ele fez. Até porque, como você falou, não é uma família qualquer, que tem um domínio pequeno, é um cacicado político, assim, de muitos anos, que os caras construíram. Então, assim, quanto mais quanto, quanto mais riqueza o cara tem, mais ele mede, né, quanto que ele vai botar tudo em jogo, assim, né. Então, pô, o cara que construiu ali aquele império mafioso ali, igual a família Brasão, não ia colocar tudo em jogo por uma questão tão circunstancial assim. Agora, é curioso você ter falado da, da questão da extrema-direita, de como que a extrema-direita buscava ali criar distúrbios, desestabilizar para seus próprios propósitos. Tem registros históricos assim, né? Segue um, tem um padrão da extrema-direita na história brasileira justamente nesse sentido, né? De gerar atentados ali para atingir os seus propósitos por meio da desestabilização do regime. Não, não... É, com certeza, cara. Desde antes do regime militar, né? Eu me lembro, estava é, lendo, o Grupo Secreto. Era um grupo de. de esses aí, né? que nem essas máfias aí, né? de policiais, membros das Forças Armadas. E 1960, 1961, os antecedentes ali, quando o Jango assume, né? E depois do movimento da legalidade lá do Brizola, o Jango assume e é um grupo de golpistas que realizaram atentados de todo tipo, de bomba, de assassinato, etc. E o objetivo deles era criar caos, criar caos para justificar uma intervenção militar, para fechar o regime, né? E ela veio em 64. Durante o regime militar, o que mais tem, né? É o famoso caso da bomba do Rio Centro, né? Que aconteceu aqui no, é, no Rio de Janeiro, né? Em que eles jogaram uma bomba no, no meio de uma. É, a, na verdade, a intenção era essa: jogar uma bomba no meio das da celebrações do primeiro de, de maio, né o Dia do Trabalho, de, na época a gente chamava assim, do, do Proletariado Internacional. Tem o caso da morte da Lida Monteiro da Silva, que era é, vice-presidente, se não tem enganado, secretária do presidente da, da OAB. Ela foi executada num atentado à bomba em 1980. Para impedir a abertura do regime, ou seja, para justificar, criar causas que justifique o fechamento do regime. Em 2022, agora, né, no, em dezembro de 2022, no dia 24 para 25, o cidadão lá, o, o bolsonarista, que colocou uma bomba, no, uma, uma bomba no, no caminhão, um tanque, que ia lá para o aeroporto de Brasília para explodir dentro do aeroporto. No depoimento dele, o que foi que ele disse? Ele disse assim. Não, eu coloquei a bomba lá junto com, organizei com o pessoal aí, coloquei a bomba lá que era para explodir e abrir aspas ou melhor entre aspas dar início ao caos que levaria à intervenção militar, à decretação do estado de sítio, estado de sítio que o Bolsonaro tinha um decreto pronto. Será que tem relação do Bolsonaro com esse cidadão aí? Talvez, né? É, pô, tem vários casos, né? A gente pensar o caso do do da escuderia Lecoq que foi um grupo paramilitar que surgiu aqui no Rio. É, surgiu antes do regime, né? Se eu não estou enganado, foi, não foi um dia, foi um ano depois do regime militar ser inaugurado em 65. Era um grupo de policiais tal. Esse grupo que é o famoso Esquadrão da Morte, o nome oficial, é. né, Como foi criado, é a Escuderia Lecoq. E essa Escuderia Lecoq assassinou comunistas, revolucionários, e, e para quem que ela prestava trabalho durante o regime militar, o Centro de informações do Exército. É, que controlava o doi code, enfim. E esse pessoal da escuderia Lecoque é, atuava sob o mando do, do, do Centro de Informações do Exército para executar revolucionários, democratas, patriotas, né? também fazer outros serviços. Né? Aí eles começaram a se vincular com os bicheiros, que depois vão virar essas máfias e vão virar o que se chama milícia. Né? Esse bicheiro está tudo relacionado. Né? Inclusive, o, o, um cidadão que era da escuderia Lecoque em 81 era o Rony Lessa. A gente tem até a imagem da, da carteirinha dele. A gente pode colocar na, na tela que O famoso membro de carteirinha era ele, da, da escuderia Lecoque. A gente tem aqui escuderia Detetive Lecoque, que o Lecoque era em homenagem né, a esse detetive. Acho que era da década de 50, se não me engano. Esse detetive, famoso lá por, por ter morrido numa perseguição a um bandido chamado Cara de Cavalo e tudo. O Lecoque também também envolvido. Muito de contravenção, também uhum. com relações claras ali com a contravenção. Mas eles homenageiam aí esse, esse Lecoque. Aí tem o símbolo aqui, escuderia detetive Lecoque, com o, o símbolozinho deles que é essa caveira. Uhum. O E.M. ali embaixo, eles falavam que o M era para outra coisa, não me recordo agora, mas todo mundo sabia que era Esquadrão da Morte, justamente. Exatamente. Vai e aqui o nome, Rony Lessa, matrícula dele aí, 3127. para quem não tá reconhecendo essa figura... É funesta aí, é o assassino da Marielle, né? É o cara que matou a Marielle. Então, assim, tem um elo aí, né? Uhum. Re regime militar, escuderia Lecoque, Marielle executada por um membro da escuderia Lecoque, por sua vez, enfim, né? Tem um lastro aí que se você investigar, você então, assim, o método, a força que executou a Marielle, a ligação com o anticomunismo, e tem toda uma ligação que indica no meio da intervenção militar, Sim, tem toda uma ligação que indica, meu amigo, que sim o motivo não era porque a Amarelli votou num projeto de lei qualquer. Uhum. Esse não é o motivo. O modus operandi, né? É curioso a gente ver como a gente não está falando assim de ah, um determinado setor da extrema-direita, nada conectado com o Jair Bolsonaro, empregava métodos ali... De atentados políticos para gerar distúrbios e tal, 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 e sabiam que isso funcionava. Não, Rony Lessa, como a gente acabou de ver, era membro da escuderia lecoq um grupo que produzia esse tipo de atentados. Então, ele conhecia justamente ali os métodos e os propósitos. Bolsonaro também é conhecido por ter feito isso aquela bomba que ele colocou é, no quartel, muitos falaram que era para reivindicação salarial, mas ele planejava explodir também a estação de tratamento do Guandu, também ali nos anos de abertura do regime. Então. A gente está falando desses métodos da extrema-direita, mas é importante ver também como que o próprio Bolsonaro e essas figuras próximas a ele conheciam esses métodos e conheciam, além dos métodos, para que eles eram é, é, empregados. Uhum. Então, realmente tem um elo histórico ali entre os grupos de extermínio anticomunistas, a escuderia Lecoque tantos outros que, que existiram, os assassinos Marielle e esse clã, do Bolsonaro aí, né? Porque o Rony Lessa, por exemplo, tinha ligações com o Bolsonaro. Uhum. Parece que tá tudo conectado ali numa teia, mais ou menos, né? É, cara, é, é exatamente isso. Inclusive, você falou da, do, do Bolsonaro botando a bomba lá no. Uhum. Planejando botar a bomba no quartel. É, ele, depois disso, e muitos jornalistas que apuram isso. Dizem que o Bolsonaro teve um acordo ali para o Bolsonaro não ser condenado, para ele ir para a vida política lá, defender o regime militar, e teria intercedido por ele o general é, Newton Cruz. Newton Cruz, para quem não, não sabe, é aquele que tem o um famoso vídeo de um general batendo no jornalista, quebrando a câmera. Sim, sim. Um vídeo famoso de um general bem estúpido, assim, bem é, assim, bem sargentão. Acho que mandar prender, não é? Ou... É. Daqueles assim, que, que não serve para nada. E esse esse Newton Cruz teria intervido para o Bolsonaro não ser condenado na justiça militar. E olha só que curioso: esse Newton Cruz centralizava o centro de informações do exército na época do regime militar e, portanto, ele tem uma relação também com, com o escudeiro Helicóptero, porque esses grupos todos operavam sob centralização desse órgão do, do exército brasileiro. né O Rony Lessa, que você referiu, tem muitas relações aí, né? Sim, tem muitas relações escusas, que faltam explicações e que é muito estranho. É muito estranho mesmo que a investigação não tenha nem chegado a, a querer verificá-las, essas informações. Vamos lá. O Rony Lessa, que é da escuderia Lecoque, e tem relação com a extrema-direita anticomunista no Rio de Janeiro, perdeu a perna num atentado nos anos 2004, não é isso? É, por ali ele trabalhava como segurança do Rogério Andrade, na é. época, né? E isso. aí é um atentado ali... Família do Andrade, descendente de Castro Andrade, muitos atentados ali no histórico. E aí tem atentado, ele perde a perna. Ele perde a perna. Ele precisa de uma prótese. O Bolsonaro intercede diante de uma de uma, de uma entidade beneficente e consegue a perna para ele. O que que se o Rony Lessa e o Bolsonaro não tem nenhuma relação, como defende o próprio Rony Lessa, por que que o Bolsonaro defendeu a ponto de se mobilizar para conseguir uma prótese? Primeira pergunta, estranho. Segundo, o Bolsonaro, quando era presidente em 2018, Henrico, é, perdão, em 2019, ele nomeou, que ele venceu a eleição em 2018, ele nomeou para secretário especial da Casa Civil para Assuntos na Câmara dos Deputados. Uhum. Ele nomeou para esse cargo tão importante um cara chamado Carlos Humberto Manato. Esse Carlos Humberto Manato era membro, sabe de onde? Da Escuderia Lecoque, no Rio de Janeiro. A escuderia Lecoque do regime militar do Rony é. Less que matou a Marielle. Então, segunda questão, né? Segunda ligação estranha. Terceira, o Adriano da Nóbrega, que é amigo do Bolsonaro, é, e muita gente disse que não, e tal, mas o Adriano da Nóbrega, só para esclarecer, ele foi, ele, foi começou, ele começou a ser investigado no caso Marielle, Se então, eu não estou enganado, em 2019, 2020. E aí começou a se apurar, ele sumiu, ele se escondeu na casa de um, de um latifundiário, num sítio de um latifundiário na Bahia. Não é isso? O cara era do PL, o partido do Bolsonaro. Estava lá o Adriano da Nóbrega e começou a surgir na imprensa na época, vocês vão se recordar disso com certeza, um burburinho de que estava havendo muita pressão em cima do, do Adriano que ele estava se sentindo abandonado que poderia virar à tona alguma coisa e tal no meio de, do momento em que ele começa a ser investigado pelo caso Marielle. O que, que acontece uma operação policial do BOP do Rio e, e da Bahia e matam o, o Adriano da Nóbrega uma execução clara inclusive clara. Assim. a própria a própria é, o próprio inquérito policial como é que é o nome perícia né Apontou que a forma como os tiros foram disparados, as perfurações é, queriam matá-lo. Ele aprendeu. tem uma série de, de marcas de espancamento nas costas, uma mordida no, no peito, assim, e tem um negócio muito esquisito, que na perícia tiram todos os órgãos dele, lá na Bahia, e quando o corpo dele chega aqui no Rio para uma nova perícia, tá cheio de jornal dentro. Pois os é. Órgãos, então, assim, e, e assim, marcas claras de, de espancamento, essa mordida aqui no peito claro, um negócio meio, uhum. meio brutal, assim, meio. É. Yeah. Esse cara aí, esse Adriano aí, ele morre nessas circunstâncias suspeitas. A esposa do Adriano diz que é uma queima de arquivo. Aí nós devemos perguntar, né, Henrique? Quem, é, quem que o Adriano poderia incriminar? E incriminar como? Sendo que essa pessoa teria poder para articular uma operação policial à escala nacional para queimar esse arquivo. Quem é que tem poder para articular nacionalmente as polícias militares? Um presidente da República tem. um Alguém da escala federal tem. Bra, o Brasão, que relação ele tem com isso, hum. é tá meio estranho, né? Não, não fecha e essa ponta não fecha. O Adriano da Nóbrega teve a sua esposa e a sua filha é, empregados no gabinete do Flávio Bolsonaro, filho do Bolsonaro. A filha e a mulher do, do Adriano receberam mais de um milhão de reais em torno de dois, me, dois anos que trabalharam lá no gabinete. Mas aí, na época, as investigações apontaram, pelo, pelo COAF, que 203 mil reais tinham voltado para o próprio Bolsonaro, no esquema de financiamento. E o Adriano da Nóbrega era do escritório do crime. Perguntamos: o Bolsonaro é do escritório do crime? Porque como, é como é que funciona isso, né? Como é que funciona isso? É uma pergunta mesmo, vai ser, ser respondida não por nós, estimados, mas pela Polícia Federal que está fazendo um inquérito para descobrir a relação, entende, dos assassinos com os mandantes. Cadê os mandantes? Brasão, que, que relação tem Brasão com toda essa articulação de extrema-direita? Sim, mais uma coisa que não fecha, né? não fecha. Inclusive a gente tem um, um áudio aqui, desculpe interromper, Vitor. Claro, vamos é lá. É um áudio do Bernardo Belo, um bicheiro que também do Rio de Janeiro, genro do, do castor de Andrade. Atualmente ele fala que está afastado do jogo do bicho, que ele é empresário, depois que ele ficou preso na Colômbia. E aí tem um áudio dele que fala aí justamente da ligação do Adriano da Nóbrega. Com o, o Bolsonaro. Esse é somente uma das, essa é somente uma das evidências, né? Tem outros áudios aí de amigos do Adriano que falam: ah, o Adriano ele só se fudia porque ele era amigo do Bolsonaro, ele dizia isso e tal, com essas palavras, né? Então, perdão da palavra, mas é replicando o conteúdo do, do áudio. E a gente tem aqui também o um áudio do Bernardo Bello, é, que mostra justamente também essas evidências. Eu vou colocar aqui na, na tela para os nossos espectadores poderem conferir. Conosco mais uma das evidências aí que coloca o Adriano da Nóbrega conectado ao ex-presidente Jair Bolsonaro para ela foder alguém para ela não se foder. Só que isso é óbvio que o que querem dela não é o bobalhão aqui. O que querem dela é que ela fale alguma coisa. Tirar o que, que eu tô querendo dizer é o seguinte: que é que o, é que, que, o que eles querem não é o. Um, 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 que ela fale isso o que eles querem que fale de Bolsonaro. Isso é fato. Isso é óbvio. Foi se, vontade, falar, se ela souber cara. e ela quiser falar, agora, se ela, se ela não quiser falar, meu irmão, até porque, sabe por quê? Vai acabar com a vida dessa menina. com a minha. Vai acabar com a vida dela, irmão. Você imagina essa menina denuncia o Bolsonaro? Fala, olha só. Olha só. O meu ex lá, o meu ex lá, o meu ex lá, tava todo dia com um fulano de tal. Meu irmão. Ela vai foder o cara, Sim. ok, pode até foder. mas vão acabar com a vida dela de verde amarelo azul e grão. Vão acabar com a vida dela e ela vai foder o cara, o cara aqui em Bolsonaro. Uhum, é por que, que ela foderia o Bolsonaro ou denunciar o Bolsonaro? Uhum, que ele tem relação com o escritório do crime, é, com o Adriano da Nóbrega, né? E interessantemente, você estava falando sobre os casos de queima de arquivo. Tem familiares do Adriano da Nóbrega que comentam ali é, de que eles ficaram sabendo de reuniões que rolaram no Palácio do Planalto, na época que o Bolsonaro era presidente. E que, dentro do que foi discutido na, na reunião, estava o nome do Adriano da Nóbrega e as intenções de transformar ele em arquivo morto. Então, justamente aí é a parte do que você estava falando também. Exatamente. Então, assim, é um conjunto de coisas. Né? E para concluir tudo isso, o cara que era um homem de confiança do, do Bolsonaro que operava o esquema das rachadinhas no gabinete do Flávio Bolsonaro, que é o Fabrício Queiroz, de, não confundir com Elcio de Queiroz, uhum. embora o sobrenome seja parecido, seja o mesmo, inclusive não são parentes. O Fabrício Queiroz, ele teve mandado de prisão é, no esquema lá da, da, da rachadinha lá e tal. Para onde que ele foi esconder? O das Pedras, <laughs> para completar. <laughs> o das Pedras, para quem não sabe, é onde a máfia do qual, da qual faz parte o Rony Lessa comanda. Então, assim, é, dessa, da, das relações, essa é a mais circunstancial, mas a mais circunstancial já é aterradora. Né? Então, assim, cara, tem muita coisa aí, assim, se a gente for concluir, tem muita coisa aí a ser explicada, tem muita coisa a ser investigada. Essa investigação é ridícula na sua conclusão. Chega a ser patético pensar que a Marielle foi morta nessas circunstâncias. E o motivo apresentado é essa coisa bizarra, bizonha, né? incompleta, que, na verdade, está fazendo é, infelizmente, está fazendo uma passagem de pano geral para um conjunto de relações muito estranhas da extrema-direita bolsonarista com o crime. Essas relações elas são objetivas. Se Bolsonaro, pessoa física, tem relação, a investigação tem que concluir. Agora, o bolsonarismo tem inteira relação com o crime. Exatamente, Vitor, é um, é um escárnio absoluto. Então, assim mesmo que eles tivessem considerado no relatório, colocado tudo isso lá e descartado, ainda seria muito esquisito uma tentativa clara de acobertamento. Mas estaria lá com as justificativas deles para o descarte. Agora, nem colocar isso no relatório final, e eles mencionam relações muito mais distantes, mencionam o Zinho, um ex-miliciano lá da Zona Oeste, depois mencionam o Eco substituiu então assim mencionam sabe uma teia muito mais distante assim uma parte né dessa teia muito mais distante e essas relações tão estreitas ali tão sólidas tão cheias de evidências eles não Bem, parece que não é tem o porquê de, de esclarecerem a gente tem comentado aqui no programa Propósito, ou para quem acompanhou caso ser desdobrado pouco a pouco assim viu todas essas evidências que conectavam bolsonaro ao caso, que conectavam o Bolsonaro a Adriano da Nóbrega, o Elcio Queiroz, aquela foto que acharam, o Ronilé. Uhum. Pô, teve gente ali que tava acompanhando o caso de perto, porque é um caso sério, e viu isso tudo, sabe, brotando, assim, e aí pegar o relatório final de mais de 460 páginas e não ter uhum. uma menção a nada disso, é bizarro. Bizarro, bizarro, para ficar os termos mais leves, assim. Mas é isso aqui, a gente tem no, no chat alguns comentários aqui em relação a isso. O Miguel Arcanjo de Oliveira, ele diz, Adriana da Nóbrega tinha ligação com o Bolsonaro. A gente tem aqui outros comentários, como por exemplo, a, tem a, a Neuza Sivana, ela comenta sobre como que é a Polícia Militar lá de São Paulo, a gente estava comentando aqui a do Rio. Ela diz, em São Paulo, toda semana a Polícia Militar em peso, fardada, em horário de serviço, com presença na Igreja Universal, claramente formando o um exército implacável do Antigo Testamento. Brasil teocrático, diz ela. Tem um Gilvan aqui, essa esquerda maldita mandou matar a Marielle, Ele tirou isso de onde? Né? É, a visão dele mais distante que a Polícia Federal da, da solução. A gente tem outros comentários aqui, a, a Neuza Silvana, ela diz, as milícias e a Polícia Militar do Rio de Janeiro vivem e convivem em total harmonia, só não é tanta harmonia assim porque cada batalhão tem o seu grupo militar e às vezes eles se desentendem entre si, uhum. mas de fato a instituição e os grupos paramilitares vivem aí numa harmonia é, bem tranquila a gente tem aqui é, é, outros comentários tratando sobre a situação é, bastante gente aí falando sobre esse caso e que expressa justamente aí o nível de fraqueza aí desse relatório final apresentado pela Polícia Federal e que cabe, é claro, porra, questionar, levar a fundo isso. Eu estava até é, assistindo nos últimos dias um documentário lá de um Monopólio dos Meios de Comunicação sobre a questão do jogo do bicho. E é curioso, porque lá no episódio do Adriano da Nóbrega e tudo, eles mencionam diversas relações com o caso Marielle, com hum. o Bolsonaro e tudo. Lá no documentário eles falam de tudo. Aí agora pois é. eles aceitam, engolem o relatório da Polícia Federal, isso nunca existiu, a relação a gente desconhece e segue. Então, cabe aí, de fato, a, a, as forças democráticas, né, populares, estarem questionando e levando isso daí é, é, a fundo para que essas questões tão necessárias de serem esclarecidas sejam é, esclarecidas. A gente tem aqui mais um comentário. É, Ricardo Lúcio Castiglione ele diz se ocorrer uma devassa nessas máfias milícias no Rio de Janeiro, não vai sobrar nada. É, tem aqui também a Neuza Silvana ela diz escárnio, é Bolsonaro livre, cobrando do povo tê-lo acusado nesse crime. É nojento. Então, com esse comentário aqui, a gente vai passando ao final, deixar para as palavras finais também, Vitor, e a gente segue com o programa para o quadro Plantão Palestina. Vamos só agradecer. Até a próxima, até quinta que vem. Perfeito. Então, a gente vai seguindo agora o quadro Plantão Palestina no programa A Propósito. A gente começa a notícia de que o escritório de comunicação do governo de Gaza... Afirmou que a fome no norte de Gaza é iminente caso não seja permitida a entrada de ajuda humanitária. A declaração foi dada pelo diretor-geral do Gabinete de Comunicação, Ismail Al-Tawabt, na última quarta-feira. O diretor destacou que a faixa de Gaza necessita urgentemente que a chegada de suprimentos entre por todos os meios possíveis, pois o que está entrando não atende a nem 5%. Das necessidades. O diretor do gabinete denunciou também as mortes ocorridas em decorrência dos criminosos lançamentos aéreos e, entre aspas, ajuda. Essa ajuda é lançada com caixas, lançadas sem paraquedas e já levaram à morte de dezenas de palestinos. Reforçou, ele, o diretor do gabinete, que os suprimentos devem ser entregues por meios adequados e corretos e não dessa forma desleixada, criminosa que tem levado aí é claro a morte dos palestinos. Além disso, foi denunciado o crime de fechar as passagens terrestres para Gaza, uma situação que impede a entrada da maior parte da ajuda humanitária. E a fome em Gaza já atinge milhões de palestinos. De acordo com o escritório da auto-intitulada Organização das Nações Unidas para Assuntos Humanitários, os obstáculos para a entrada de ajuda humanitária persistem. essa situação já colocou 1,1 milhão de pessoas a enfrentar níveis severos de insegurança alimentar. A insegurança alimentar que a gente precisa são níveis ali que a ONU cria para classificar e principalmente camuflar a fome real que afeta as pessoas. São diversos índices ali de insegurança alimentar, a insegurança alimentar grave, por exemplo, é quando uma pessoa come e aí ela não sabe a próxima vez que ela vai comer é fome, né? é fome. Mas a ONU tem esses índices ali de insegurança alimentar grave, é, alta, intermediária, mas todos eles já são índices extremamente preocupantes é, de fome. O abaixo da grave, por exemplo, é uma pessoa que come de três em três dias, por exemplo. E a organização, a ONU Afirmou que os obstáculos para a entrada de suprimentos na Faixa de Gaza prosseguem. Chamou a atenção declarando que, abre aspas, o tempo está se esgotando. Quanto mais se prolongar os criminosos bloqueios sionistas contra a Faixa de Gaza, mais se agravará essa situação que já representa uma grave ameaça ao povo palestino. Em decorrência de toda essa situação criminosa imposta pelo Estado sionista de Israel contra o território palestino, uma criança de 5 anos de idade morreu por desnutrição em Gaza. No dia de hoje, Mohamed Naim Al-Najar, uma criança palestina de apenas 5 anos de idade, morreu em decorrência da desnutrição. A morte ocorreu no hospital Kamala Adwan, localizado no norte da faixa de Gaza. O pai de al -Najar deu uma declaração ao Monopólio de Imprensa Al Jazeera, onde diz que, abre aspas, o filho não sofria de nenhuma doença, morreu apenas por causa da fome. O diretor do hospital Kamal Al-Adwan, o doutor Hassan Abu Safia, afirmou que, abre aspas, nós perderemos mais crianças dessa forma se não formos providenciados os suprimentos necessários. O jovem Alanajar foi o 28º palestino a morrer em decorrência da fome que se agrava na Faixa de Gaza. Destes, 24 eram crianças. E a Corte Internacional de Justiça ordenou que Israel interrompa os bloqueios contra a Faixa de Gaza. A resolução, aprovada unanimemente pela Corte, exige que o Estado sionista garanta o fornecimento sem impedimentos de abre aspas, serviços básicos urgentemente necessários e também assistência humanitária, incluindo alimentos, água, eletricidade, combustível, abrigos, roupas, higiene, saneamento, suprimentos e atendimentos médicos aos palestinos por toda a faixa de Gaza. A corte destacou também que, se... que aumente-se ainda o número de pontos de passagens terrestres para a faixa de gaza mantendo-os abertos pelo tempo que for necessário para contornar a grave crise de abastecimento que acomete a, a faixa. A corte destaca ainda que o Estado sionista deve cumprir essa ordem sem demora e em total cooperação com as Nações Unidas. Por fim, o tribunal exigiu que Israel apresente dentro do prazo de um mês um relatório sobre todas as medidas que foram tomadas no que tange ao cumprimento dessas ordens. O um relatório do Ministério da Saúde de Gaza divulgou os dados sobre os massacres cometidos contra o povo palestino no dia de hoje. A organização afirmou que, nas últimas 24 horas, ao menos seis massacres foram perpetrados pelas forças de ocupação israelenses, que assassinaram ao menos 62 palestinos e feriram outros 91. O Ministério da Saúde divulgou também que, com isso, Chega a 32.552 o número de palestinos assassinados desde o dia 7 de outubro. 74.980 o número de feridos. Por outro lado, a resistência nacional palestina segue atuante contra o Estado Sionista de Israel e os seus crimes contra o povo e a nação palestinas. Uma ação armada na Cisjordânia atingiu três colonos no dia de hoje. Um ônibus que transportava colonos sionistas foi atingido por tiros disparados por combatentes da Resistência Nacional Palestina. A operação ocorreu no Vale do Jordão, uma região de divisa entre o território da Jordânia e o território ocupado palestino chamado Cisjordânia. Três colonos sionistas ficaram feridos, um deles em condição crítica a Frente Popular pela Libertação da Palestina saudou a ação. A organização marxista saudou a ação e afirmou que esta faz parte de uma grande onda de operações desse tipo que ocorrem por toda a Cisjordânia. A FPLP destacou que a importância dessa ação reside também no fato de que expressa o fracasso do inimigo sionista e de seu sistema de segurança, que não detém meios de prevenir nem de combater o escalar desse tipo de ações. A organização concluiu a sua declaração chamando o povo palestino a seguir escalando as suas ações contra a entidade sionista, sobretudo no dia de amanhã, a sexta-feira de Ramadã. As sextas-feiras são consideradas sagradas pela religião islâmica durante esse mês do Ramadã. Semanalmente, as organizações da Resistência Nacional Palestina convocam o povo e as organizações militares a elevar as suas ações contra os sionistas. A resistência nacional palestina prossegue confrontando também as tropas sionistas nos arredores do complexo médico de Al-Shifa, na Faixa de Gaza. A situação nos entornos do complexo médico Al-Shifa prossegue sendo marcada por violentos combates travados pelas organizações militares da resistência nacional contra as tropas invasoras. No dia de hoje, as brigadas Mujahidin e as brigadas Saraya Al-Quds realizaram uma série de ações no complexo médico. Combatentes de ambas as brigadas lançaram uma operação conjunta. Em uma delas, foram lançadas múltiplas barragens de morteiros contra um agrupamento de soldados e veículos militares sionistas nos arredores do hospital. Os morteiros atingiram os alvos e causaram múltiplas baixas e ferimentos graves. Uma outra ação conjunta das brigadas Mujahidin, dessa vez junto com combatentes das brigadas Al-Qassam, também foi realizada no mesmo local. O outro agrupamento de soldados foi atingido por foguetes do tipo Aliassim 105, lançado pelos resistentes. A ação também foi bem sucedida. As brigadas dos mártires de al também participaram do confronto. A organização militar realizou ações armadas nos arredores do hospital. Uma barragem de foguetes lançadas pelos combatentes atingiu diretamente um agrupamento de veículos militares e soldados sionistas que avançavam contra o hospital de al -Shifa. Múltiplos soldados foram aniquilados ou ficaram gravemente feridos. As brigadas Al-Nasser, Salah al-Din, realizaram uma ação contra alvos militares sionistas em Jabalia. A organização militar dos Comitês Populares de Resistência realizou um ataque contra tropas das forças de ocupação israelenses no dia de hoje. Uma série de morteiros de grosso calibre, 120 mm, foram lançados contra um agrupamento de soldados e veículos militares sionistas que avançavam sobre o eixo leste da cidade de Jabalha. O ataque atingiu diretamente os alvos, causando múltiplas baixas. Mas não só na Faixa de Gaza e na Cisjordânia, o Estado sionista foi alvo dos patriotas palestinos e os resistentes da nação árabe como um todo. No Líbano, o Hezbollah segue respondendo com ações. Ao massacre sionista contra a população sul-libanesa. A organização anti-imperialista do Líbano tem intensificado seus ataques contra o Estado sionista de Israel desde o dia de ontem. A ação do Hezbollah, as ações do Hezbollah, são uma resposta direta ao covarde ataque aéreo perpetrado pelas forças de ocupação contra alvos civis no sul do Líbano na manhã de ontem. Massacre realizado por Israel. Atingiu zonas residenciais na cidade de Taí Rafa e levou à morte de ao menos quatro libaneses, além de ter deixado seis gravemente feridos. Em resposta, conforme noticiado no programa a propósito de ontem, o Hezbollah lançou cerca de 20 mísseis contra o assentamento Kiryat Shimona, localizado no sul do Líbano ocupado. Já no dia de hoje, novas ações foram realizadas. E o Hezbollah também realizou três outros ataques contra alvos sionistas. A saraivada de mísseis lançados pelos resistentes atingiu os assentamentos Gorém e Shilome. Além disso, a base, limitar, a base militar Liman também foi atacada. Foram cerca de 20 mísseis, do tipo Burkani e Katyusha lançados contra os alvos. E o ataque foi bem sucedido, causando múltiplas mortes e ferimentos entre colonos e militares sionistas. Por fim, o movimento anti-imperialista do Iraque realizou uma ação contra uma base militar sionista. A Organização Resistência Islâmica do Iraque realizou um ataque aéreo contra a Zona Militar Spir. A zona fica localizada na região síria ocupada pelo Estado sionista. O ataque foi realizado por meio de drones que atingiram diretamente as instalações militares. A organização afirmou que, abre aspas, prosseguirá realizando ataques contra as fortalezas do inimigo. Bom, dito isso, a gente vai passando aqui ao encerramento do nosso programa de hoje. Eu agradeço a presença de todos no programa a propósito. Foi um prazer recebê-los aqui mais uma vez para a gente debater os recentes acontecimentos da situação política nacional também da situação, perdão, da situação política internacional está aprofundando aí também determinados debates de suma importância como é o caso Marielle mas não só também do entreguismo aí de parte de nossa nação ou o aprofundamento do entreguismo ao imperialismo sobretudo o imperialismo francês e também determinadas posições desagradáveis aí no governo brasileiro em relação a processos internos de países vizinhos. Aqui a gente tem muitos comentários tratando aqui das notícias finais. A Jaqueline Santos diz: essa é a nossa resistência amada, boa, boa, esses colonos têm que pagar por seus crimes. Miguel Arcanjo diz morte ao sionismo, morte ao fascismo, morte ao imperialismo. Também diz que está escancarada a face real do sionismo. A gente tem aqui também a Neuza Sivani, que diz que cada dia sente mais ranço e vergonha de Lula por não ter rompido as relações totais com Israel. É vergonhoso. Lula é cúmplice desse genocídio bárbaro. Bom, a gente vai passando aqui então ao final do nosso programa. Novamente, eu agradeço a presença de todos aqui. Meu nome é Henrico de Gregório, eu sou jornalista do jornal A Nova Democracia e apresentador do programa A Propósito.